Moda de viola? Na Expo Rio Verde tem. Dia 12, sábado, tem de Paulo e Paulinho. Dia 10, Fernando e Sorocaba. Dia 11, Jota Quest. Dia 13, Israel e Rodolfo. Adquira já o seu ingresso de pista ou área extra VIP com preços promocionais. Apoio Pax Rio Verde Cerveja Cristal. Realização Sindicato Rural.